Enquanto muitos setores da economia brasileira estão recuando, o município de Itati tem registrado um aumento no número de agroindústrias, dentro das normas. Nossa equipe foi até a cidade que fica na Serra do Mar, no litoral norte do Rio Grande do Sul, para mostrar como eles estão fazendo isso. Em Itati, cerca de 3 mil pessoas vivem com tranquilidade na cidade que fica próxima à Serra do Mar e que conserva muitas belezas naturais. A cana-de-açúcar e a banana sempre foram os principais produtos plantados por aqui. Mas agora, eles estão contribuindo para aumentar a renda e melhorar a vida de agricultores que estão investindo em agroindústrias. Muitas famílias aqui do interior do município de Itati processavam alimentos em estruturas como essa. Uma ação da 18ª Coordenadoria Regional de Saúde, onde várias delas foram autuadas, serviu de mobilização para que muitas delas passassem por um processo de regularização aqui no município. Quando a gente se deparou com essa, um problema, uma problemática, né? então a gente buscou as parcerias, né, unindo forças para que a gente conseguisse atender toda a demanda. então o Conselho de Desenvolvimento Rural de Itatí é muito forte, foi parceiro, né? Uh, o Conselho ele é gestor de um fundo municipal, né, o que disponibilizou recurso para as agroindústrias fazerem regularização através de financiamento, a prefeitura também uh, de Itatí muito parceira Uh, na parte principalmente uh, da de disponibilizar o recurso também, porque está vinculado à Secretaria da Fazenda, a questão das análises de água, que toda a agroindústria precisa para encaminhar o, o, o alvará sanitário. E também na parte de, na parte de reforma, eles foram parceiros né, na, onde precisou de máquinas, uh, na distribuição de material. O sindicato também dos trabalhadores rurais, que é uma extensão de terra de areia, também foi muito parceiro. Através de um fundo FRAP que nós temos, que é um fundo dos agricultores. que Na verdade, esse, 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 esse fundo ele é uh, patrimônio do, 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 dos agricultores do município. Então a gente geriu isso, veio segurando esse, esse fundo, pra, chegou na água indústria e a gente investiu isso. E aí fizemos 12 água numa vez só. É, que é pouquinho, não é muito, mas deu 7 mil para cada um, para eles começar, para ir caminhando. Daniel, da localidade de Três Pinheiros, foi um dos agricultores que resolveu usar os recursos do fundo para regularizar a agroindústria. Meu pai, ele trabalhava no tempo antigo, mas as coisas eram assim feitas à vontade. E a gente começou também a trabalhar do mesmo jeito. Mas as coisas foram apertando né, e para fazer melhor. Até chegou o um momento que a saúde esteve aqui e a gente resolveu a fazer esse trabalho aí. E vimos que teve uma grande vantagem, porque melhorou o trabalho, melhorou o preço do açúcar, melhorou a procura. A cana de açúcar que ele usa na produção é toda plantada por ele e a maior parte do processamento ocorre no inverno. O agricultor faz até 60 quilos de açúcar mascavo por fornada, o que rende uma produção de até 3 mil quilos por mês. A gente investiu aqui, eu investi a base de uns 15 mil reais, mas não me arrependo. É duas, três pegadinhas no açúcar que a gente dá no, no trabalho. Aí, isso aí a gente paga tudo. Então é coisa mínima. Então é, é só um bicho para olhar assim, ó, um gigante para olhar na arrancada, no começo. Mas ao momento que começa a fazer, a gente vê que aquilo não é nada. Então eu quero dizer para os companheiros que façam, não se assustam, não corram. Façam por causa que é bom e é vantagem. Tem procura no açúcar e tem preço também. Assim como Daniel, as famílias dos irmãos Renato e Romildo também estão investindo e regularizando a agroindústria. A EMATER ela é responsável por todo o assessoramento dessa família, né? a inclusão no programa, o cadastramento, o licenciamento ambiental. Então a gente faz parte, eu diria, de todo o processo de regularização de uma agroindústria. Atualmente, 12 estão em regularização e quatro delas já são regularizadas. A qualificação das agroindústrias existentes e o surgimento de novas está movimentando a economia. Se a gente for nas agroindústrias hoje no município, a gente vê o quanto isso está dando certo. Né? E isso é um exemplo bom, porque a gente tem, a gente está para entrar mais dinheiro no fundo, a gente tem alguma coisa e vai continuar nesse processo. Porque as agroindústrias no nosso município é, é, é o ponto-chave. porque porque eu também faço a feira em Porto Alegre, sou agricultor. E o que, que acontece? A gente vê que os produtos que, que saem da agroindústria eles têm bastante aceitação na grande Porto Alegre. E isso poderia ajudar no município. Né? É, só que tem, que tem que legalizar. A família de José Odair Justin já descobriu que a agroindústria agrega valor ao produto e que abre novos mercados. Minhas filhas tem três delas que estão tá trabalhando nessa área de industrialização. Porque eu, eu sempre passei para elas e elas vejo hoje. Na verdade, para nós ficar na agricultura, a gente tem que melhorar o poder aquisitivo, para gente ter vida digna na agricultura. Então o que, que acontece? Tu tem que processar a maioria dos nossos produtos e de levar um produto saudável e limpo também na cidade. Não só levar o produto em natura, levar ele mais pronto. Que hoje, com a correria que tem na cidade, as pessoas gostam de um produto mais pronto. Porque não tem tempo para preparar. Então, o que a gente faz? A intenção é agregar valor num produto, na matéria-prima, e valorizar ele para poder chegar no mercado, para a gente também ter melhor poder aquisitivo. Os Justin estão fazendo o caminho contrário ao êxodo e permanecem cultivando e industrializando produtos ecológicos como chips de banana, banana passa, banana desidratada, doce de banana, melado e açúcar mascavo. Eu pretendo continuar com a feira e continuar com os produtos. Tu te tiver vivendo na cidade? Não. É difícil. Tu sairia daqui para morar em outro lugar e colocar uma grinduce em outro lugar? Não. Aqui é bem bom, bem calmo. E na cidade não é bem assim. E como é que a senhora se sente com algumas das suas filhas, né, junto com vocês aqui na propriedade e tocando o negócio? Eu acho muito bom, né, o que tenho Quatro filhas, né? E a gente ensinou os produtos a fazer. Tem hoje duas que também estão fazendo feira e também estão começando com esses produtos, né? Que elas vejam também um futuro bom, né? Com isso aqui. Eu acho que a gente tem que envelhecer bem, saudável. E é isso que o povo está procurando e é isso que eu também acredito, que a gente tem que trabalhar. Quanto mais um produto mais limpo, mais saudável, melhor para a nossa saúde. E para a gente viver bem, porque hoje a gente vê as pessoas estressadas, muitas vezes é porque existe muitos produtos químicos que estão afetando o sistema nervoso das pessoas. Não só a gente acha, ah, é só o câncer, ah, é só isso, mas tem muita gente depressiva, muita gente agitada e provavelmente é a alimentação que está influenciando não só as pessoas idosas, como pessoas jovens, como criança que também está tendo dificuldade até de. Atenção nos colégios por causa dos agrotóxicos. Então, é por isso que eu acredito em uma alimentação saudável.